Muito bem, estamos aqui com uma dock que comprei, uma iHome, que já vos mostro, que o objetivo é colocar aqui um iPad que tem aqui essa proteção, por isso requer uma dock diferente, esperemos que resulte. Como podem ver, tem aqui essa proteção aqui. Ora bem, comprei na Pixmania, custou eu coloco depois no vídeo a quantia. Vocês consultarem, vou abrir aqui a caixa. Ora, cá está uma grande caixa para isto apenas. Vamos ver o brinquedo. Vamos lá abrir aqui isto. O que é que traz aqui dentro? Ok. Manuais, quem precisa disto? Ninguém. Ok. Aqui tem um adaptador para os vários países. Temos aqui para Portugal. Este aqui. O carregador em si. E agora é que o aparelho, vamos cá ver como é que é esta beleza. Está ligado, mas tem aqui luz. Parece que vinha com um bocado de bateria, agora deve ter ligado. Está desligado. Assim, parece-me bom material. Um alumínio, tipo escovado. Aqui tem colunas aqui de um lado e do outro. Tem aqui a base, já experimentei aqui um bocado com o iPad. Liga. Tem aqui o controle de volume. Bem, vou montar e depois a gente faça aqui no vídeo relativamente às primeiras impressões. Até já!